Pois é, já estamos em dezembro e o ano de 2021 está chegando ao seu fim, com um saldo muito positivo para o rock metal. Prova disso é os vídeos de lançamentos que fizemos durante todo esse ano, mostrando que sim, o rock não morreu e sempre estamos recheados de bandas novas e discos novos de bandas clássicas. E com o mês de novembro não foi diferente. Mas antes de falar dos lançamentos do mês de novembro, quero indicar mais uma banda do nosso cenário underground, que no caso é a Praga. Se tu curte um hard rock pesado cantado em português, recomendo muito essa banda. E a dica que eu dou para você ter o primeiro contato com eles é o videoclipe da música Ego, que eu estou passando alguns trechinhos aí para vocês. Bom, se você curtiu, é só procurar aqui mesmo no YouTube, redes sociais e nas plataformas de streams. E lembre-se, apoie o cenário underground, é nele que o rock vive e sobrevive. Agora sim, né? Recado dado, chega de enrolar. Prepare o Santo Graal e fique com a narração de Douglas Pinheiro em mais um vídeo de lançamentos do quadro Descomentando aqui no canal Flog Rock. Salve, salve, galera do canal Vlog Rock, aqui é Douglas Pinheiro e este é o quadro Descomentando, trazendo os lançamentos mês de novembro. Curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Vamos espalhar a santa palavra do rock e vamos provar que o rock não morreu, que ele continua mais vivo do que nunca. Vamos aos lançamentos. Começando o mês de novembro com um novo disco de inéditas do Bullet for Valentine. Novo disco de inéditas desta banda, que já fazia um tempinho que não lançava nada. Para quem curte um som moderno, Bullet for My Valentine continua mais ativo do que nunca em um novo trabalho muito bacana. Para quem curte Beatles e Metallica, temos a banda Bitalica, uma paródia. Eles estão lançando um novo disco, o The Devolver Album. Para quem curte uma paródia, bem humorada, bem executada, Bitalica é a banda para você curtir e se divertir. Para quem curte hard rock, o Enough is Enough está lançando o seu disco de covers. Parece que 2021 foi o ano dos discos de cover. De Purple, Saxon, Axl Rude Peel. E agora o Enough is Enough também está lançando o seu disco de covers. E para quem continua ouvindo e apreciando aquele hard rock autentista, o L. A. Gans está lançando o seu novo trabalho de inéditas. Chicory Pest é o novo trabalho do grupo, que traz um hard rock autentista na medida, com ótimos sons. Trazendo discos ao vivo, o Suffocation lança o álbum Live in North America, que nada mais é que uma das lives que a banda fez durante a pandemia, que se tornou agora um disco ao vivo. Para quem curte o Suffocation, um excelente trabalho ao vivo dessa banda que não deixa a desejar, que é sonzeira.
E um dos melhores discos de 2021 foi lançado agora neste mês de novembro. Estou falando do novo disco do Exodus, Persona Non Grata. Esse disco demorou para sair, mas acho que valeu a pena, porque esse disco está porrada na orelha. É uma pancada atrás da outra, com seu característico thrash metal, que vale a pena ouvir. Persona Non Grata é um dos melhores lançamentos de 2021, o Exodus superando neste excelente disco. Quem também está lançando um novo disco é o Black Label Society, fãs de Zack Wilder. Ele continua mais ativo do que nunca. O mesmo já confirmou uma participação no novo disco solo de Ozzy Osbourne e agora ataca com o seu novo disco. O álbum se chama Don't Cryo Inc. e traz ótimas canções no estilo Black Label Society de ser. Seguindo com mais um disco ao vivo lançado durante a pandemia, o Death Angel, com seu thrash metal, traz o The Bastard Strakes. Um excelente ao vivo, também gravado ali durante a pandemia, que é sonzeira esse disco, que vale a pena ouvir. Mais um disco de covers, e dessa vez é do Deep Purple. O Deep Purple está mais ativo do que nunca e eles lançaram um excelente disco de covers, Tonic to Crime, que nada mais é que um disco que traz releituras de clássicos dos anos 60 de bandas que influenciaram o Purple. Vale a pena ouvir, meus amigos, e o disco saiu nacional. Muito bacana, muito bem executado. E um dos discos mais aguardados pelos fãs de Hypocrisy, Worship, é o novo trabalho da banda. Esse disco saiu aqui no Brasil. E que sonzeira, que disco bem executado. Sem sombra de dúvida, valeu a pena toda a espera, pois temos aqui um excelente trabalho que entra na lista de melhores do ano. E o Lorde está lançando mais um disco, o Lorde Versat. Mais um trabalho desse artista peculiar, que sempre traz bons discos. E para os fãs de Rhapsody on Fire, 12º trabalho de estúdio do grupo, Glory for Salvation, trazendo aquele power metal sinfônico característico que não deixa a desejar. Mais um excelente trabalho desta banda. E encerrando os lançamentos mês de novembro, novo trabalho do Victory, Gods of Tomorrow. Essa banda é sensacional e traz nas guitarras o Ham Frank, ele mesmo, do Accept. A banda é hard rock com umas pitadas de heavy metal, que surgiu em meados de 1984 e que tem uma discografia bem interessante. O primeiro álbum saiu em 85 e o último trabalho de inéditas do grupo saiu em 2011. Então já fazia 10 anos que o grupo não lançava. Este foram alguns lançamentos do mês de novembro de 2021. Se ficou faltando algum lançamento, utilize os comentários para dizer quais lançamentos que não foram citados aqui. O quadro Descomentando Lançamentos é um quadro para abrir a mente de vocês, apresentar não só novas bandas, mas também apresentar para vocês os novos discos, porque tanto as bandas novas quanto as bandas antigas, velhas, continuam produzindo, continuam lançando novos discos. E desde janeiro de 2021, o canal Vlog Rock tem este compromisso com vocês inscritos de apresentar os principais lançamentos de cada mês. Se você ainda não conhece o quadro Descomentando Lançamentos, aproveite para assistir e maratonar todos os vídeos e acompanhar o principal,
ou os principais lançamentos de cada mês. Eu, Douglas Pinheiro, me despeço. Valeu, até a próxima. Tchau, tchau.